Aqui SOS câmera. Essa Canon G7X chegou aqui com uma pancada, sensor do motor, umas coisas aqui por dentro. Aí a caixa que envolve o motor esfacelou. De várias tentativas e o resultado final é isso aqui, ó. Tudo funcionando direitinho. Então é isso. Fiz uns vídeos consertando ela, mas corrompeu. Salvou alguma coisa ali para depois numa edição melhor a gente, se for o caso, de fazer. Mas é isso aí. É uma câmera bem assim robusta do ponto de vista da capacidade de vídeo dela. É muito boa para YouTube. Então a gente tem consertado várias.